Quando tiver o pacote, eu digo onde nos encontramos. Will, pra cima deles! Cuidado, o pacote tem rastreio por GPS. Onde ele for, os salteadores vão atrás. Bom chance. São idiotas. Ainda bem que esse lugar é um pântano. Aí está de novo. Essa música deixa a vida emocionante. Esse lugar é tipo um cassino morto para crianças. Trocando minha posição. Quem era que pudesse colocar a montanha russa para funcionar? Queria ver se dá para cortar rápido. Todo carro é um carro de... O que é aquilo? Cuidado! Apareceu outra praga por ali. Epa! Volte fininho, Greg. É, com certeza tem alguma coisa.
mesmo barulho que antes.
sei de outro lugar pra gente ir. Sabe, ver você fodendo com tudo me fez pensar uma coisa. Sabe aquela história de que as pessoas se cagam quando elas morrem? Com os salteadores, é ao contrário. Quando vem você, é aí que eles cagam. E depois eles morrem. É tão poético, coisa linda. Nós precisamos de mais beleza no mundo, segundo. Então, escuta só. Três palavrinhas para você. Alcatraz. Os salteadores estão tirando de lá tudo o que conseguem achar. Tem toda uma operação. Bom, camarada, isso significa que a operação pra foder essa merda vai começar. Pelo que os filmes ensinaram, tem sempre um jeito de entrar ou sair daquela fossa de merda, não é? Eu não sei o que eu vou fazer quando isso acabar. Eu nunca nem pensei tão longe antes. Se eu for embora, eu vou ficar olhando pra trás o resto da minha vida. Mas se eu ficar... Eu realmente não quero estragar meu filho pra ele acabar como eu. Cuidado perto do Joseph. É o que você quer. Tanto chá que tinha um estoque de etanol para festas. Não fazia uma ideia que podia ser usado como combustível. Não precisa disso. Eu tenho sido sincero com você, na moral. Eu sou um puta gênio. Todo ano o vencedor da corrida de demolição pode participar do tal festão. Sem o Frank, o lugar dele na corrida é seu. E você tá com sorte, porque eu arranjei um poçante pra você pilotar. Tirou a sorte grande, hein? Agora só o que você precisa fazer é vencer esse negócio, porque a Mickey e a Lu vão estar no jantar. E é aí que a gente pega elas. Vou correr e pegar o carro. Te vejo à noite, fera.
Ei, tá me deixando nervoso. Seu carro, eu mesmo que consertei. Enchi até o máximo com etanol de primeira. Pneus cheinhos, todas as necessidades. O pessoal conhece sua cara aqui, então deixa essa máscara de piloto no rosto. A corrida começa à meia-noite. Pega eles, fera. Certinho, fera. Ninguém vai reconhecer você no meio de tantos cuzões vestidos de piloto. Vou ficar relatando tudo no seu ouvido. Então se fizer uma cagada ou se foder, você vai poder ouvir minha risada. Mas você vai se sair bem. Fiquem de olho nos sinalizadores quando a munição acabar.
baixo com a gente. O bater
festa? Passe pelos guarda-costas. Haja como se aí fosse o seu lugar. O lugar vai estar cheio de manda-chuvas dos salteadores. Tudo pau no cu. Mas tenha cuidado, é gente bem perigosa. O plano é pipocar todo mundo na bala. Todo mundo. Eles me sacanearam e vão pagar. Aquilo foi incrível. A melhor vitória que eu já vi. Mas que incrível. Beleza, beleza. A gente vai pegar todos eles numa tacada só. Vê se não faz besteira. Tá bom, eu vou calar a boca agora. Vou te dar um ok quando a arma estiver no lugar. Te conheço. O nosso vencedor! Cara, que show você deu! Porra, mas se foi! Mandou bem. Do caralho, mas sabe, me faz lembrar de mim mesmo. Obrigada a todos por virem. Foi uma viagem longa pra alguns. Apesar da diversão, não podemos ficar. Que falta de cortesia. Nós temos algumas novidades e uma proposta pra vocês. Podem vir! Quem é esse porra? Ele é o nosso melhor solucionador de problemas. Uhum. Ele vai nos levar pro norte arranjar um negócio doido. Que porra era mesmo, fruta? Um fruto sagrado. O milagre do novo... É isso aí. Esse cara aqui diz que esse fruto vai nos dar uma puta força do caralho. E pelo preço certo, a gente tá aberto a dividir. Que merda é essa que você tá falando? Já somos os mais fortes. Falou e disse. É pra valer. Eu já vi. Você tá louca? Fruto sagrado? Na puta que pariu. Tá ficando de miolo mole igual o seu papai? Mais algum comentário? Só vou dar o fruto sagrado pra vocês se fizerem o combinado. O novo Éden vai ter que queimar. Trato é trato, rapaz. Aqui é firmeza. Agora. Façam isso agora. Vem logo, porra. Cara, a gente vai queimar esse caralho todo até não sobrar nada. Um fruto mágico que dá mais poder? Bobagem. Ah, meu Deus do céu, elas foram embora! Merda, isso é foda, meu! Olha, pelo menos a gente pode matar os outros vagabundos. A arma tá atrás da privada. Paguei um parceiro pra esconder uma arma no cagador. Vai na fé. Chance única na vida aqui, colega. Respira fundo e faça valer a pena.
Temos alguém criando um problema na arena. Juntem-se todos na entrada. Vamos fazer um buraco. Atenção! Ficamos sabendo que as gêmeas atacaram o Novo Éden. Algum traidor abriu os portões. É isso, capitão. Hora de finalizar as gêmeas de uma vez por todas. Sente logo! Estamos prestes a conseguir uma coisa legal. Depois que isso acabar, a gente vai sentar o pé na dominação. Levantem suas bundas e venham até o complexo do culto pra gente preparar as botas. Salteadores, se querem participar do nosso esquema, subam até o barraco do Novo Éden e nos ajudem a queimar tudo. Eu só prestava para fazer discurso. Thank you.
satisfação. E não se esqueça de conferir o equipamento. Boa sorte. Cuidado, o pacote tem rastreio por GPS. Onde ele for, os salteadores vão atrás. Bom chance. Não tão de brincadeira quando se trata de fortaleza. É uma planta mesmo. Eu tô vendo lá embaixo.
teoria, mas você precisa sair daí. Os aldeadores vão mandar tudo o que eles têm contra você pra tentar te impedir. Liste como um tigre. Sabe, não posso deixar de sorrir de você. Sério, você tem disposição total pra foder com os salteadores. É legal, muito legal. Eu curto. Bem, camarada, tem mais trabalho pra ser feito nesse departamento. Escuta só. Tem um avião militar bem grande que deve ter caído lá atrás quando as bombas explodiram. Isso é tão legal. Tecnologia bem de ponta, tipo aqueles que os espiões do governo usam, sabe? Enfim, deve ter alguma bugiganga legal lá, porque os salteadores foram vistos rondando ele, feito uns Le Vautour. E nós? A gente vai e vira os abutres dos abutres pra deixar os putos sem nada. Vamos logo nessa. Oh, Will, je capote, je se truste. Never go. Ah, oh, the wise man.